Muitos dos filmes mais aguardados de 2024 que estavam em pausa por causa da greve do Sindicato dos Atores de Hollywood já estão com data de estreia nos cinemas, não é mesmo? E sendo impossível falar de todos em um só vídeo, bora lá conferir sem enrolação mais um Top 10 dos bastidores aqui, meu filho! A segunda parte de Duna vai mostrar Paul Atreides se unindo e buscando vingança contra os conspiradores que destruíram a sua família. Enfrentando uma escolha entre o amor de sua vida e o destino do universo, ele deve evitar um futuro terrível que só ele pode prever. Com direção de Denis Villeneuve, o longa chega às telonas brasileiras no dia 14 de março de 2024. Ghostbusters Apocalipse do Gelo faz parte da franquia Caça-Fantasmas, e nesse filme, a família Spengler retorna ao local onde tudo começou, a famosa estação de bombeiros em Nova York, e pretende se unir aos Caça-Fantasmas originais para salvar o mundo. Com direção de Gil Kenan, a estreia está para dia 29 de março de 2024. A trama de Planeta dos Macacos, O Reinado, é ambientada vários anos após os eventos de Planeta dos Macacos, A Guerra, quando as sociedades primatas cresceram desde que César trouxe seu povo a um oásis, enquanto os humanos foram reduzidos a uma existência selvagem. Com direção de Wes Ball, o filme está programado para chegar nos cinemas brasileiros no dia 23 de maio de 2024. Vai anotando, meu filho! Um filme híbrido de animação e live action, a comédia de fantasia Amigos Imaginários, dirigida pelo astro John Krasinski, traz também Ryan Reynolds em um personagem que pode ver e conversar com os amigos imaginários das pessoas. A estreia? Anota aí! 23 de maio de 2024. A nova animação da Pixar, Divertidamente, ganhará uma sequência que seguirá a história mostrando a menina Ryler enfrentando a puberdade e lidando com novas emoções, especialmente ansiedade, hein? Com direção de Kelsey Mann, Divertidamente 2 tem data de lançamento no dia 14 de junho. Tá anotando, né? Embora ainda não haja sinopse oficialmente divulgada, a sequência da clássica animação Meu Malvado Favorito 4 trará de volta os adoráveis personagens da animação. Com direção de Patrick Deret e Chris Renaud, a popular franquia animada já tem data de estreia nas telonas brazucas no dia 4 de julho de 2024. Twisters é descrito como um novo capítulo do filme Twister, lá de 1996. Bons tempos, hein? E vai mostrar a última missão de uma equipe na busca do tornado mais devastador das últimas décadas. A continuação do clássico dos anos 90 tem data marcada nas telonas para o dia 19 de julho de 2024. Venom 3 narrará mais uma vez a história do personagem da Marvel feito por Tom Hardy, e pretende ser aí o sexto filme do universo do Homem-Aranha, da Sony, e também a sequência direta de Venom e Venom Tempo de Carnificina. Rumores sugerem um possível aí retorno de Andrew Garfield como Peter Parker. Será? Vamos esperar, né? Com direção de Kelly Marcel, o filme chega aos cinemas no dia 8 de novembro de 2024. Vai anotando aí, meu filho! Gladiador 2 é uma sequência do clássico Gladiador, lá do ano 2000, mais de 20 anos após os eventos do primeiro filme, que agora será focado em Lucius, o menino, sobrinho de Commodus, personagem de Joaquim Fênix. O pequeno rapaz admira muito a jornada de Maximus, feito por Russell Crowe, e gostaria de seguir seus passos. Com direção de Ridley Scott e com um elenco de peso, Gladiador 2 está marcadinho para chegar nos cinemas no dia 22 de novembro de 2024. Ansioso, hein? O Senhor dos Anéis, A Guerra de Rohirrim será uma animação ambientada na mesma era das adaptações de Peter Jackson, e contará a história antes de O Hobbit e também da trilogia O Senhor dos Anéis. Dirigido por Kenji Kamiyama, o longa teve a sua estreia adiada e está marcada para ser lançado no dia 13 de dezembro de 2024. Vai anotando aí, hein?
E aí, meu filho, curtiu essa nova lista de filmes 2024? Haha, é claro que outros grandes sucessos vão estrear nos cinemas. Eu sei que tá faltando filmes, claro que tá. Mas não briga comigo não, hein? Afinal de contas, eles são muitos, não é mesmo? Então, bora se programar e garantir a nossa poltrona pros melhores filmes que estão chegando. E viva a sétima arte!